Olha, durante a semana a gente conversou, mostrou, a gente acompanhou algumas notícias no Estadão também, sobre essa reformulação do ensino do Estado, né? Algumas escolas aí, os alunos serão transferidos, isso aí teve passeata nas ruas de Piracicaba, né? Nós ouvimos os alunos, professores, colocando algumas indagações, né? Então hoje aqui, para conversar sobre isso ao vivo no programa, eu estou aqui com Fábio Negreiros, dirigente regional de ensino do Estado. Fábio, boa noite, né? Prazer, muito obrigado por atender e aceitar o convite de participar aqui no programa Piracicaba Agora. Prazer é nosso, obviamente, é muito importante estar aqui para esclarecer a população que com certeza muitas coisas são causadas pelas dúvidas, pela falta de informação. E nada melhor do que a televisão para levar a informação correta para as pessoas. Vamos conversar então sobre isso. Fábio, o que que muda, né? A gente viu alguns alunos e professores se manifestando. Puxa, a escola vai fechar, a escola não pode fechar. Eu conversei com uma professora que estudou enquanto criança na escola, hoje ela é professora da escola e ela não concorda. O que que muda de fato? O que que o Estado, a Secretaria de Educação está mudando aí? Eu queria que você falasse para nós. Faz parte do que essa mudança? Perfeito, Neto. Veja, na verdade, o que está repercutindo nas notícias é, obviamente, aquilo que mais choca, que é, na verdade, a disponibilização. Nós não vamos fechar escola nenhuma aqui em Piracicaba, mas, a princípio, estaríamos disponibilizando unidades que, por conta da demografia, ou seja, nós temos menos crianças atualmente, as famílias estão cada vez menores e, há 10, 15 anos atrás, nós tínhamos quase 7 milhões de alunos no estado. 7 milhões 7 há 10 milhões, anos atrás. Há 10 anos atrás. Hoje, nós estamos por volta de 3 milhões e 800. Nós temos uma forte questão demográfica aí, mas nós temos também a questão do município criar uma rede própria de escolas de primeiro ao quinto ano, a rede do município, uma rede extremamente eficiente, boa, nossa parceira, inclusive. Nós trabalhamos juntos na condução da educação aqui em Piracicaba e, portanto, muitos alunos nossos passaram para essa rede em prédios construídos pelo município. Então, nós temos uma redução drástica na quantidade de alunos frequentando as nossas escolas. Isso está permitindo uma reorganização da rede. Uma reorganização que pode levar a uma qualidade de ensino, que é o grande diferencial, é aquilo que o povo hoje está buscando. Todos nós sabemos das críticas que se tem à educação pública e nós universalizamos ela. Hoje nós temos vaga para absolutamente todos os alunos, inclusive, como eu estou colocando aqui, com sobra de vagas. Entretanto, nós temos que fazer alguma coisa para melhorar a qualidade. E essa reorganização vem nesse sentido. Certo. Fábio, queria que você explicasse. Estamos ao vivo aqui. Fábio Negreiros, dirigente regional, né, de ensino, presente aqui no programa Piracicaba Agora, nesta sexta-feira. Fábio, diga uma coisa. A escola, então, nós tivemos lá na Raposo Tavares, né, tem uma escola que é muito conhecida. Essa escola, então, perfeito, ela vai ser desativada? Veja, nesta região que nós estamos tratando, nós temos diversas unidades, são muitas escolas do estado naquela região. E nos nossos levantamentos, eu tenho hoje naquela região aproximadamente 40 classes, o que equivale a 20 salas de aula desocupadas durante o dia. Durante o dia útil dela, tem quantas salas vazias? 40. 40 salas vazias? 40 classes, que equivale a 20 salas. Equivale a uma escola e meia, praticamente. E isso é desperdício de potencial, de espaço público. E, na verdade, ao fazer a nossa reorganização, nós pudemos perceber que nós teríamos, então, um espaço que estaria possivelmente disponível para outra função educacional. Entre as várias possibilidades, aquilo que nós, como eu disse, somos parceiros do município, trabalhamos juntos no estudo da demanda, chegamos à conclusão que naquela região o ideal seria atender os anos iniciais, o antigo primário do nosso tempo. Certo. Certo, né? O povo muitas vezes entende melhor o primário, os primeiros anos, com os menores, que seriam atendidos pela prefeitura. E com isso nós resolveríamos, ao mesmo tempo, um problema da cidade, que é ampliar a oferta de vagas naquela região, não só para os primeiros anos, mas também de creche, pré-escola, etc., que é uma região que tem uma demanda reprimida muito grande. Uma carência alta ali. Exato. Né? Ao mesmo tempo que o Estado não perderia nada, já que nós temos capacidade ociosa. Todos os alunos seriam deslocados a no máximo 1,5 km, e no caso, as duas escolas que nós temos próximas estão a muito menos do que essa distância, uma está a 600 metros, que é a escola
João Sampaio. Certo. E a outra escola está a aproximadamente 800 metros. Os alunos que estavam nessa escola serão divididos entre as duas escolas. Entre duas escolas, correto. Exatamente. Uhum. E com isso nós otimizaríamos o atendimento naquela região, permitindo continuarmos atendendo com qualidade os nossos alunos, mas também colaborando com o município por atendimento das crianças mais novas que precisam. A mãe trabalhadora necessariamente precisa de um lugar para deixar seu filho, uhum. De um espaço. Então a escola que ela vai ser remanejada, então vai ser servir ao município. Ao município. Para creche, para o primário. É pelos isso? Nossos contatos com o prefeito, ela serviria para o primário, primeiro ou quinto ano. Okay. E isso abriria espaço para ele reorganizar a própria rede, né? Sim. Reorganizar a distribuição de vagas. A partir do momento que tem mais um espaço, ele vai reorganizar as outras escolas do município. Exato. E ofertar mais vagas para a população naquela região. Agora, Fábio, como é que fica a questão dos professores, que ali eles dão aula naquele espaço? Como é que fica a questão do professor? Ele vai para outra escola? Ele vai ficar numa reserva? O que vai acontecer com o professor? Ele acompanha os seus alunos. Na verdade, nós vamos ter um decreto do governador amparando toda essa mudança, já que é uma questão funcional. Isso é muito importante, Neto. Nenhum professor será prejudicado. Uhum. Nós vamos distribuí-los à medida em que, na mesma medida em que os alunos, proporcionalmente, respeitando a classificação desses professores, respeitando a sua pontuação, respeitando suas opções. Eu tenho professores de disciplinas, como matemática, que uhum. tanto atendem o fundamental quanto o médio. Uhum. Se ele tiver uma opção para acompanhar os alunos dele do fundamental e ele estiver bem pontuado, nós vamos respeitar essa opção. Se ele estiver bem classificado e quiser acompanhar o ensino médio, ele vai acompanhar. Isso vai ser feito numa etapa posterior. Mas, evidentemente, nós não queremos prejudicar nenhum professor. E uma coisa que é muito importante, nenhum professor efetivo, os nossos professores, a ampla maioria são uhum, efetivos, uhum. Tem possibilidade de ser dispensado. Uhum. Então, é simplesmente acompanhar os seus alunos para esses prédios que não estarão distantes e mudar de endereço. Eles estão muito perto da escola onde eles atualmente atuam. Uma outra dúvida que ficou também, aí foi uma estudante, né? Eu acho que ela gostaria de saber, é o seguinte, Fábio. Ela estuda à tarde, de manhã, perdão, estuda de manhã, ela trabalha à tarde. Perfeito. E a escola fica perto do serviço dela. Uhum. Né? Ela, de alguma maneira, vai ser prejudicada? Ela vai para uma outra escola que vai ficar longe do serviço? Isso está sendo levado em conta, esse estudo? Veja, como nós estamos trabalhando com 1,5 km de máximo a partir da escola aonde ela hoje estuda, certo. Não pode ser longe. Aham. Então, a lógica de todo o trabalho nosso foi 1,5 km. 1,5 km? 1,5 km. Em geral, as distâncias são menores que essas. Uhum. E por isso que eu entendo que esse processo, que tem por objetivo maior melhorar a qualidade, porque colocar os alunos da mesma faixa etária, na mesma escola, juntos, eu evito, inclusive, aquilo que nós vimos na matéria anterior. Evito Sim. conflito. Aluno de ensino médio tem uma perspectiva de vida Sim. diferente uhum. dos menores. Claro. Misturar criança com jovens com jovem, não é uma não dá boa certo, coisa. Né? Não dá certo. E, Neto, eu tenho uma coisa que me traz no coração há muitos anos. Nós fizemos um trabalho parecido, isso já há muitos anos atrás, com o primário nas escolas estaduais. Isso já vem desde 96. E o resultado dessas escolas foi um aumento no desempenho dos alunos espetacular. Uhum. Nós temos hoje, Piracicaba hoje é referência na prova do ANA, do Ministério da Educação, com um resultado de alfabetização espetacular. Isso graças a essa segmentação, a trabalhar com um segmento único. Não misturar crianças com outras faixas etárias. Perfeito. Então, é esse o espírito, é essa vontade, é buscar qualidade. Olha, estamos ao vivo aqui, estamos ao vivo com Fábio Negreiros, dirigente regional de ensino. Estamos conversando sobre a mudança no ensino, mudança da educação, que a gente acabou aí se deparando durante a semana passada, nos manifestantes, nas ruas, na própria delegacia de ensino também, questionando o porquê dessa mudança. Então, estamos aqui recebendo o Fábio para a gente conversar a respeito disso. Agora, Fábio, para os pais, o que vai mudar? O pai vai ter que ir até outra escola para fazer a matrícula? Ele vai ter que esperar uma vaga? Ele vai ser avisado? Como é que vai chegar isso aos alunos e às famílias? Veja, Neto, ele não tem que se preocupar. Nós teremos o dia 14, um momento em que aquelas escolas onde vai haver movimentação, não precisa ser todas, o pai das escolas onde não vai haver movimentação, ele será avisado, será dado publicidade a isso, de que ele não tem nenhuma mudança na escola dele. Uhum. Teremos também, no dia 14, que é um sábado, o dia E da educação, um dia em que nós daremos a esses pais todas as informações, inclusive o comprovante impresso da matrícula do filho dele, dizendo para que escola esse aluno foi transferido. A matrícula já
está sendo processada. Mas a matrícula já será feita automaticamente. Automaticamente. Uhum. Esse dia é o dia de informação para os pais. De informação para os pais. Correto. Se, eventualmente, por qualquer razão, esse pai mudou de endereço, ele mudou de um bairro da cidade depois disso, e nós não tínhamos essa informação para poder corrigir esse fato, na sequência, nos dias imediatamente posteriores ao dia 14, ele terá possibilidade de solicitar a transferência, do seu filho para uma outra escola. Perfeito, perfeito. Então, Fabio, para a gente ter essa clareza, até mesmo para quem está em casa, então, não há aí uma preocupação, uma correria dos pais têm que ir até a escola, já foi feito o estudo, está sendo feito automaticamente. Não há uma, puxa, agora vou ter que ter escola, meu filho vai perder a vaga, daí ele vai ser transferido para uma escola, eu moro no Jupiá, ele vai ser transferido para uma escola lá na Pauliceia, isso não vai acontecer. Não, de maneira nenhuma. Uhum. Perfeito, então. São essas as informações, então, né? A gente está acompanhando, né, essa mudança no ensino, né? Algumas escolas sendo transformadas, como o Fábio falou, vai ser passada aí, algumas escolas sendo passadas para o município e os alunos sendo remanejados para outras escolas. Hoje, qual que é a média de aluno numa sala de aula do ensino fundamental? No ensino fundamental, do primário, o antigo primário, isso. 30 alunos. Nossa média na cidade, em geral, é menor do que essa, mas esse é o nosso limite. Nos anos finais, o antigo ginásio, que muitos pais devem se lembrar, 35 alunos. E no ensino médio, 40 alunos. Isso vai ser plenamente respeitado, não há hipótese. Não vai exceder esse de número. Maneira nenhuma. Uhum. De maneira nenhuma. Ao mesmo tempo, não estaremos desativando nenhum espaço pedagógico. Bibliotecas, na verdade, no nosso caso, são salas de leitura, laboratórios de informática, laboratórios. Inclusive, esse é o grande objetivo dessa reestruturação. É colocar os alunos que precisam de ensino médio, principalmente, de laboratórios, em escolas que tenham laboratórios. Uhum. Onde não existia, estaremos providenciando. Há uma preocupação hoje do Estado em agregar esse serviço, garantir aquilo que nos nossos anos de escola, era muito comum, que era ter laboratório, fazer práticas, fazer experimentos. Sim. Isso nós já temos nas escolas de tempo integral, nas nossas escolas na região, na cidade de Piracicaba, que é um número muito significativo, esses laboratórios já existem. Mas o objetivo do Estado agora é ter isso em todas as escolas de ensino médio. Ter uma rede forte de ensino médio, oferecendo ensino de qualidade. Perfeito. Fábio, eu quero agradecer a sua presença. Eu queria que você passasse o telefone de contato. Então, alguma dúvida que tenha ficado aí por parte dos alunos, dos pais, que entre em contato, então. Qual que é o telefone? Eu vou dar, inclusive, ou do gabinete, qualquer contato, porque eu acredito que nós temos condições de colaborar muito. Uhum. Qualquer problema que os pais tenham, o telefone do gabinete na diretoria de ensino é o 3437-3343. 3437-3343. 43, então. Bom, quero agradecer, né, à Secretaria de Educação do Estado, agradecer a sua presença também. Estamos aqui à disposição, qualquer tipo de informação, né, que possa aí ser útil à população, estamos à disposição aqui, tá bom? Certo, muito obrigado. Muito obrigado. Foi um prazer estar no seu programa. Prazer, bom final de semana, o prazer é meu. Muito obrigado.